É isso aí, galera, como vocês viram aí, a multidão de gente lá em Governador, não conseguimos chegar perto de Ronaldo Angelim, mas... Até conseguimos, né? Não conseguimos lá tirar a foto, não é? Você que é muito fã dele. É isso aí, galera, como vocês estão vendo, o canal está crescendo, né? E depois desse vlog que a gente fez, a gente vai sortear essa camisa que foi autografada por Neto Caraúbas, fixo da seleção do futsal clássico. Então o contato vai estar aqui, estaremos vendendo essas rifas
para ajudar na compra de uma câmera, porque no momento nós estamos gravando com o celular. E é isso aí, galera, você está vendo aí que está chegando o final de semana e não sabe onde comprar uma carne barata para fazer aquele churrasco com a família? E aquela coquinha bem geladinha? É! Supermercado do dia! Vocês! O que era bom ficou ainda melhor. Agora supermercado todo dia passa a ser do dia. É. Com promoções todo dia. Preços baixos e de qualidade. É isso aí. Se você que tá no prego, seu celular só fica travando. Tá bom. Bora, carinha. É, tá difícil a vida. É caro para arrumar um novo em algumas lojas, mas aqui em Catolé, você arruma preço baixo e produto de qualidade. Eu tô falando é da Licur iPhones, né, não é? É. E você vai comprar o seu iPhone? Quanto é dinheiro, né? Mas você lembra que além de preço baixo, ele também faz parcelado e você pode dar entrada conversando com ele. É isso aí, o link vai estar na descrição. É isso aí, galera, esse foi o vlog, espero que tenham gostado. Gostaria de já mandar um alô para nosso amigo Neto Caraúba, que nos recepcionou muito bem, também Ronaldo Angelim, que marcou presença lá na festa da Sport Moda. E é isso aí, a meta para esse vídeo é 300 likes. 300 likes. Ah, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Compartilha aí. O like não é referente. Ah, tá. É isso aí, valeu!